acabou meu grau, velho. Suja as rodas, tá? O não tá passado. Aí sim. Parece que eu sou capixaba, tem que entrar na estraladeira. Já viu, velho? Tá vazio. É. Não gosta de peso, não? Aí sim. Só o filé. Vai começar o endoida. Olha aí pra vocês verem, galerinha. Chega na serra. Filé, Joninho Salsicha, galera de TV do piloto, né? Choquinho de passageiro, cowboy atrás no carro da amada do Salsicha, da doutora, e depois vai apanhar da mulher. Tem que demorar mais um pouquinho na ultrapassagem, vamos tirar foto do ladeirão. Dando a cena do coisa, do vídeo. Aí sim, é positiva. Depois vai devagarzinho do lado do outro ali, ele faz isso, camba. Tá só a banguela aqui da descida. Olha daí, rapaz. É que aproveitar a pista dupla, né? Mas que vale, velho. Vou apertar o P do turbina pra você ver. Você tá em frouxa agora de acordo com a gravidade. Aqui vai, meu pai. Respeita. O fogueiro tá atrás ali, vai pegar a cena. Pode botar, pode botar. Aí vai tirar onda na Rio Bahia hoje, não? Será que vai desfilar na Rio Bahia hoje, Salsicha? Pode voltar, meu velho. Bota a pegada. Aí eu dou valor, viu, meu velho? Oi, vamos se achar, viu? Deixa eu ir pra entrar no joguinho, viu? Tá ligado no pega, né, meu velho? Tudo começou lá na bodega do Caba 10. Encarregamento ali do suco do Pernalonga e bicar direcionado em negócio de Nordeste, Carandiru do Maracanã, Fortaleza. O que ligou foi a geladeira derrubada aí, carregada aí do suco do Pernalonga. Apanhada cristal, fizemos enche agora em busca do cristal, meu velho. Tá entendendo, não? É verdade. Agora esse 5 segue ele velho molecão da rodagem. Eu acho massa. saudade que eu tava disso aqui. E olha que é videogame. Isso aqui é vida, né, velho? É massa demais. O cowboy falou pra mim: meu velho, se liga só, que música massa. Falei, massa é eu, velho. Ela é só complemento da minha vibe. Rapaz, tem um carro pequeno aqui filmando a gente, você tá vendo, velho? É, esse carro aí, a dona dele é braba, você é doido. Ei, deixa eu pegar carona no seu sucesso. Aí gosta de morrer, né? Vou sair falando outra aspiração, macho. Cuidado no carro do K10, senão eu assino minha carteira. Fala a verdade, vai dar a bicicleta no choquinho, vai? Choquinho nunca mais, hein? Tá obrigado. Ah, galerinha, filmando pra vocês aí um pouquinho das brincadeiras que a gente faz na rodagem aí, pra interagir aí durante, pra interter, né? Isso aqui é o nosso dia, alegrar, conversar com um motorista, com o outro. Tem hora que não tem isso, mas faz parte. Falou, rapaziada, é isso aí, tá? Vou cortar o vídeo aí. Foi eu filmado lá de fora, ele pedindo salsicha. O salsicha acordou às 5 horas da manhã, apenas pra andar com nós um pouquinho aqui. O cowboy tá vindo no carro dele ali, só pra gente diversificar os vídeos pra vocês aí. Falou, galerinha, tamo junto, é nóis, timba. Eu te mandava. Fechar o vídeo, vamos fechar o vídeo. Cuidado aí com o bracinho, meu velho, se machuca. Olha que isso, vocês vão fazer as pazes que dia? Ah, eu amo esse carro, ele gosta de poder estar pelado, ele fica me batendo, brigando comigo, chamando a atenção. Olha, vai comer, tomar café ali no posto ali. O povo fechou até o posto, quer deixar ninguém tomar café, não. Vai passar fome agora? Não. Hã? Vai não. Você é doido. Qualquer coisa vai ter que voltar lá na casa de salsicha pra comer. Não, não, vou ligar até pra mulher. Faz o café aí, mulher. Vai ter que tomar café lá, macho. Eu não tô aguentando, não. Só deu da hora que o cara me topou hoje. 5 horas da manhã, não vai tomar café. Ó, por isso que eu tenho caminhonete, eu não cabo dentro de qualquer carro, não. Aí. Hã? Olha aqui, só. Ó, tá no teto. Oxi, a cara é ralada, velho. Furar o teto, é, rapaziada. Então, estamos aqui no Parque do Coqueiro, aqui no Tatim, Bahia. Passamos ali 5 horas da manhã em Feira de Santana e salsicha veio até 9. Isso é uma coisa que eu fico muito satisfeito, porque a gente tem que fazer amizades na estrada, criar amizades. O pessoal pensa que tem alguns grupos diferentes aí, o pessoal é rival. Não é rival não, pessoal. Eles estão olhando pra mim. Ele não sabe o que eu tô falando dele não. A gente não é rival não, a gente quer fazer amizade com todo mundo aí. Graças a Deus, Deus tem proporcionado muita amizade aí. E eu espero poder só aumentar, com a cara meio vermelhada, acabei de tomar banho. Aí. As figuras aí. Olha o tchau aí. Tô salvinho lá, ó. Aí sim. É, bora botar pegada, né? Não, te deixar com inveja. Eu doido pra viajar. É igual eu, se não tivesse mulher, meu filho, tá bom. Tá? A sorte, será que eu tô vivo até hoje, acho que é por causa da mulher. Senão... Se eu sair escondido, será que dá errado? Já deu, né? Já ligou. É, já ligou e cadê meu carro? Se você tá dirigindo o caminhão, quem tá no meu carro? Já falou, foi tudo. Olha de onde foi. Deu meu carro pra quem? Deu meu carro pra quem? Tá cowboy, ele sabe dirigir. Foi ele aí, ó. Esse aqui que roubou seu carro, mulher. É, foi ele. Aí, ele só sabe dirigir é FH, tem o caminho dele. Pensa no FH da cara lá, esse aí, ó. Aí. Hã? Falou, galerinha, bora voltar pegada então, né? Prolonga. Cadê o caminhãozinho? Ah. Olha lá, ó. Conta isso, oh, sabe um trem que eu tinha vontade de falar sempre e não podia? Ô, oh, sai daí, muriçoqueiro. Agora, essa viagem eu falei a viagem inteira, mano. Ah, rapaziada. Infelizmente eu desisto. Campos. O povo tá caindo água pra frente aí. 580 graus. Cê é doido. E nós vai desfilar. Pelo menos tirou umas fotos, algumas coisas aí. Mas nós vai desfilar. Mais pra frente aí, surge de novo. Olha eu sem errar. Motivo de dar outro grau, boizão? Tá errando as palavras, não? E esse 11-13 aí na minha frente aí, que deve ter ligado. Ih, não. Eu só no bonde econômico aqui do lado dele. Só desfilando. Só motivo. Descendo a serra aí, né? E o Emerson não chegar. Pera aí, cara, pera aí! Acelera esse 11-13 aí, Choquinho. Ó a chuva. Último pedaço. Tá lá no módulo potência, né, cowboy? Certeza, morrendo pra dar conta de nós. Nós no econômico, tchau. É, mais uma vez 0 grau, meu velho. Isso é doido. É inimigo. Dá pra tirar? Dá pra tirar de subir aqui, boizão? Ah, voltar um tem boca não, sai estralando aí, subindo correndo. Ah, voltar um. Vai escrela aí, fogo na ponteira da descarga. Olha essa vista aqui, olhar no retrovisor pessoalmente que é massa, viu? Cê é doido. Mãe da galinha. Aí, estamos aqui em Jaguaquara aí, ó. Tá saindo o canal agora, ó. Aí, ó, pessoal, aí, ó. Ó o Chuck Norris ali também do GFM aí, ó. Manda um salve, pessoal, aí do GFM e pro canal. Galera, um salve aí pra todo mundo do GFM. Aí sim. Tamo aí. Retocando o grau. Toda hora para pra retocar o grau, hein, senhor? Aí tem que ser, tem que andar no grau. Olha lá os meninos lá, ó. Deixa eu mostrar ali. Ó, já pegamos chuvisco umas 5 vezes ali pra frente, talvez já tá chovendo. Mas toda hora aproveitando o desfile aí. Retocando no guete. Passando a flanela nas rodas. Pra desfilar as duas juntas aí. Eu nunca vi o Choquinho passar pretinho, pessoal. Olha lá. O que você tá querendo fazer moral hoje, ô preto? Hã? Você não faz isso aí? Faz não. Olha aí pra vocês aí. Faz aí, velho.